pasa? Voy a sacar mi tequila y me lo voy a beber aquí enfrente de ti. Voy a ponerlo aquí, lo voy a quemar esa camioneta, se nos vamos las pirámides. Vámonos, güeyes, pinches cabrones. R$15. Bajar, é? Luciano aqui. Os caras aqui já. Técnicas incas de comércio. Morreu, eu fiquei com o vocalista, pelo menos, eu posso montar outra banda. É, e tem o técnico também. Tem equipe. É, o técnico. O técnico tá onde? Técnico. O que é isso aí, Paulo? Pimenta. Doce de pimenta. Doce apimentado. Tem azedinho, assim. Tem. Depois de comer, eu vou te comprar você. Graças. Tem de quem? Tem o tio aqui. O tio, quem? É bom? Vamos passear aí por aí, mentado. Que é isso, Rafa? São chiles mexicanos muito picantes. Este, por exemplo, é muito grande e muito picante.